rapaziada, tudo bem? Tudo certo? Tudo tranquilo? Sejam muito bem-vindos aqui nesse vídeo do canal Central Grenal. Eu sou o repórter Matheus Fernando, começando mais um vídeo aqui no nosso canal Conteúdo de Inter. Colorado que ontem estreou com vitória na terceira fase da Copa do Brasil, com vitória, porém, com bastante vaias. A vitória veio, porém, já ali no momento que foi anunciado no telão a escalação do Colorado, vaias principalmente o técnico Mano Menezes, que é o tema e o conteúdo desse vídeo, a entrevista coletiva pós-vitória e pós-estreia do Internacional nesta terceira fase de Copa do Brasil. Mas é claro, se tu não é inscrito, já te inscreve aqui no canal, ativa o sino de notificações, deixe teu like, teu comentário aqui embaixo é muito importante. Eu e o repórter Diogo Lachmann sempre trazendo todas as informações de dupla Grenal. Bora para esse conteúdo que pós a vitória e estreia na Copa do Brasil por 2-1 sobre o CSA de Alagoas, Colorado volta a jogar na Copa do Brasil no dia 27 lá em Alagoas. Jogo de volta, Colorado leva essa vantagem aí de ter vencido por 2-1. Então, Internacional que se prepara agora para sua estreia no Brasileirão no dia 15. Nesse sábado, dia 15, contra Fortaleza lá em Fortaleza, no estádio Castelão, às 18h30. Jogo que vai ser fora de casa e o Colorado pode adiantar algumas estreias também, como o Gustavo Campagnaro até teve à disposição no banco de reserva já na estreia do Colorado na Copa do Brasil, não acabou entrando em campo, mas Jean Dias aí, Gabriel Barros, o Rômulo, que pode ser fechado a qualquer momento, jogador que veio lá do Atlético, também já pode ser, ter as suas estreias aí com a camisa colorada já nesse sábado, quando o Inter estreia no Brasileirão contra o Fortaleza, fora de casa na primeira rodada do Campeonato Brasileiro. E no dia 18, o Colorado volta a jogar na Copa Libertadores da América, recebe o Metropolitanos da Venezuela às 7 horas da noite, no dia 18. Então, nesse mês aí, o Colorado, bastante compromisso, e depois tem o Flamengo pela segunda rodada do Brasileirão, depois tem o Goiás, então o Internacional bastante agitado nesse mês. Mas vamos para a entrevista coletiva do técnico Mano Menezes, que já de início ali, já nas perguntas, ele já começou falando que ele comemora a vitória, porém, ele comemora a vitória para o jogo de volta, isso dá uma tranquilidade a mais para jogar o jogo de volta, joga a responsabilidade para a equipe adversária, porém, ele lamenta o pênalti perdido pelo Pedro Henrique, e ele também enfatiza bastante que lamenta também, além do pênalti perdido do Pedro Henrique, que podia dar um pouquinho mais de tranquilidade no decorrer da partida, também lamenta a eliminação precoce no gauchão. Ele diz que a torcida tem sim razão em todas as vaias que foi feita, e principalmente a ele, durante a partida, que o Inter só perde a penalidade ainda nos minutos de primeiro tempo, que o Baralhas é derrubado ali dentro da área, em uma grande área. Pedro Henrique faz a cobrança, o goleiro do CSA defende a penalidade, 5 minutos depois o Internacional toma o gol e as vaias pegam geral. Já na escalação ali, o time, alguns jogadores e também o técnico Mano Menezes foi vaiado, e depois da perda da penalidade também, do gol sofrido logo depois da partida, o técnico Mano Menezes diz que a torcida tem razão nas cobranças. Ele falou que durante a partida o que não pode acontecer é o Inter perder o controle do jogo durante algumas vezes, pois a equipe trabalha, treina, pensa, conversa durante a semana para se preparar para o jogo, pensa a estratégia também, treina, mas chega na hora do jogo, faz uma coisa totalmente diferente que a equipe acaba se perdendo em alguns momentos da partida, perde o controle em alguns momentos da partida, e que isso também não pode acontecer. E que ele fala, destaca também que a equipe tem que ter maturidade para aprender com as derrotas, tem que ter maturidade durante a partida para reverter um momento ali que pode ser adverso na partida. E também foi perguntado sobre o trio de ataque, se esse trio de ataque que foi Wanderson, Pedro Henrique e Luiz Adriano lá na frente, que algumas vezes já foi também, tanto no gauchão, principalmente contra o Novo Hamburgo, que foi testado essa formatação, com o Alan Patrick centralizado, Wanderson pela esquerda, Pedro Henrique pela direita, e nesse caso contra o Novo Hamburgo foi alemão, nesse caso na estreia da Copa do Brasil contra o CSA foi o Luiz Adriano, e ele foi perguntado ali pelo repórter, que eu não vou me lembrar qual é o nome agora, quem foi que fez essa pergunta, se poderia ser repetido
esse trio de ataque, ele diz que pode, porém, tem que ver muito a condição de jogo ou adversário, porque fazendo esse trio de ataque, se ganha por um lado, se perde por outro. A explicação do Mano Menezes é essa aí, que perde por um lado e se ganha pelo outro. Se perde porque perde um pouco de... porque para colocar esse trio de ataque lá na frente, tem que tirar um jogador de meio de campo, que além de ajudar na construção de jogada, também perde no preenchimento do meio de campo, porém ganha ali, porque quando se coloca dois atacantes de lado de campo mais centralizado, ganha ali poder ofensivo para atacar, porque quando se coloca dois jogadores pontas, dois jogadores ali de lado de campo para fazer o ataque junto com o jogador camisa 9 centralizado, tem que colocar jogadores que têm qualidade para fazer isso também, depende muito do adversário, porque expõe muito ali o meio campo, deixa um buraco no meio do campo, pois o Alan Patrick era o único jogador no meio de campo centralizado, até tinha o Depena e o Baraj fazendo um pouquinho mais de condução de bola, de preenchimento ali, vindo da defesa para o ataque, mas a condição técnica Mano Menezes de explicação é essa daí, tá bom? Ele falou também que foi... e ele até se incomoda ali um pouquinho com as vaias, mas são coisas que fazem parte do futebol, o treinador é isso aí, quando o momento é bom, o treinador muitas vezes não é lembrado, mas quando vem um momento ruim, a cobrança vem, e essa, o treinador, quando ele é técnico, ele tem que entender essa condição, e que a única coisa que ele se incomoda é em ver a equipe treinar durante a semana uma coisa, chegar na hora, não conseguir entregar o que foi treinado, aqui ele diz que a equipe pode vir, sim, a entregar mais, pois ele é a mesma equipe do ano passado, que já fez mais, e que ele se incomoda, não tanto sim pelas vagas, até a pessoa, o treinador até se incomoda, mas se incomoda mais, pois a equipe não vem entregando o que pode ser entregado, pois tem time, tem elenco para isso. Em determinado momento da entrevista coletiva, ele também citou, fazendo um link nessa última resposta dele sobre a entrega dentro de campo e sobre as vagas, ele falou, deu uma indireta aí ao Eduardo Cudê, né? Eu vou trazer aqui exatamente o que ele falou. Nós vamos chegar aqui na coletiva, claro, o treinador, e falar mal dos nossos jogadores? Óbvio que não, porque ele foi perguntado ali também sobre a equipe, sobre cobranças, enfim, falou, nós não vamos chegar aqui na coletiva, os técnicos, né, e falar mal dos nossos jogadores. É uma burrice fazer isso. Aí vem a parte que ele cita, entre linhas, o Eduardo Cudê, que foi a situação que aconteceu na semana. Todo mundo sabe o que aconteceu, o Eduardo Cudê, que até treina o Atlético Mineiro, que ele fez uma cobrança geral aos jogadores, a comissão de departamento interno de futebol, que não trouxe os jogadores que ele queria, enfim. Aí continua o Mano Menezes. Nós não vamos chegar aqui, o treinador, e falar mal dos nossos jogadores. É uma burrice, ele foi bem claro, é uma burrice. É uma burrice sem tamanho. Semana passada eu vi um treinador fazer isso, e até bem famoso na praça, e está discutindo se fica ou não fica, e esse é um grande pecado que um treinador pode fazer com o seu grupo. Então, ligado a isso também, o técnico Mano Menezes foi perguntado também sobre reforços. Ele falou, e foi bem claro ali no discurso dele, ele falou o seguinte, olha, mais ou menos... que ele falou foi o seguinte, que ele entende a situação da equipe, do momento financeiro, e que teve equipes que tentaram fazer contratações, tirar jogadores do seu elenco, mas jogadores ali, até mesmo da Europa, não acharam por melhor continuar onde estavam, e até equipes que tinham poder aquisitivo financeiro para tirar jogadores de outras equipes não conseguiram, mesmo tendo dinheiro, e com o Inter não é diferente, e o Inter trabalha com responsabilidade e que ele concorda com o que está sendo feito pela direção. E esse foi o recado do técnico Mano Menezes sobre contratações, que até tem que se levar um pouco a régua, porém tem que ter responsabilidade, que ele sim concorda com o que está sendo feito pela direção, também pelo presidente Alessandro Barcelos, que fica falando muito em responsabilidade na hora de contratar, que não tem que sair rasgando dinheiro em fazendo contratações. E também foi perguntado ali se ele concorda com as contratações que têm sido feitas, se ele está satisfeito com o que tem sido feito, e ele disse ali, foi bem claro na sua fala. Ele também foi perguntado sobre, na última pergunta, na questão de quem cobra a penalidade, ele disse que ele não vê problema
em ser mais de um jogador, ser responsável ali por ser, por bater a penalidade. O que ele cobra é o jogador treinar isso durante a semana, treinar as penalidades. Se o jogador treina e se ele está mais confiante, ele fazer a cobrança, ele faz. E o perder a penalidade faz parte do jogo. E também lembrou que o Internacional está há 10 meses aí sem perder dentro do Beira-Rio, e dentro desses 10 meses só tem duas derrotas. A derrota para o América Mineiro fora de casa no Campeonato Brasileiro no ano passado, e também para o Grêmio no Gauchão desse ano na Arena. Ambas derrotas fora de casa, e ele exalta, além das apenas duas derrotas em 10 meses, desde o mês de agosto, e também exalta que essas derrotas foram fora de casa. Fala de Mano Menezes, e agora que se prepara para encarar o Fortaleza fora de casa pela estreia do Campeonato Brasileiro. Tu curtiu o que o Mano falou? Tu concorda como um torcedor, tanto do Inter, de qualquer outro clube, tu concorda com o técnico Mano Menezes falou? Então aí, tu gostou também da letrinha que ele deu, eu e o Eduardo Cudê, sobre o comportamento do técnico argentino lá no Atlético Mineiro, que vai jogar hoje pela Copa do Brasil, vou fazer essa estreia na terceira fase contra o Brasil de Pelotas no Mineirão? Se tu curtiu esse vídeo, tu concorda, e deixa teus comentários aqui embaixo. Deixe teu like, te inscreve no canal, ative as notificações. Eu sou o repórter Matheus Fernando. Até o próximo conteúdo de Inter. Tchau, tchau!